Nossa, fazer o compasso 25, 26, 27. Sem respirar, foi, é puxadinho, hein, irmãos? A gente pode treinar, né? Então, nesse louvor, as dificuldades que eu acredito que existam, claro, a digitação, a agilidade, as notinhas, ele é um louvor bom para treinar isso. É, como eu digo, na igreja, se você pega o louvor, às vezes, coisas que você toca ali sempre, ou que você pode repetir várias vezes, mas para treinar, estudar, praticar de uma forma consciente, como se fosse um estudo mesmo do louvor, você consegue absorver bastante coisa. Nesse louvor você tem a questão de estar trabalhando região aguda e com agilidades, né? Então você vai treinar sua agilidade, digitação. Você também tem ligaduras aí, você tem coisa ligada, coisa desligada, motivo no... questão de... Eu sempre esqueço essa palavra, incrível. Como é que fala, gente? Ah, eu esqueci agora, não vou lembrar não. Graus, eu esqueci como é que fala. Da primeira para a segunda. Enfim. Então você pode trabalhar isso. A questão é, agudo não pode ser apertado, pressionado, flexionado. Eu já estou falando isso nos vídeos, né? Então... limpar isso. Procura uma... O agudo não vai ser pressionado, forçado, nada. Deixa o fluxo de ar e articula. E você vai trabalhar para limpar isso na sua língua, para não ficar embolado. Quanto mais você praticar, mais limpo vai ficar. Aí você tem um ligado, né? Intervalos, lembrei. Não é? Você vai nele e volta numa mesma intensidade, uma cadência parecida. Essa parte é legal. Essa parte, na verdade, eu gostaria de fazer ligado. Uma coisa que eu faço. Nem sei como é que soa. Uma coisa que é bom a gente observar, você tem na partitura primeiro tempo forte, segundo tempo fraco, terceiro tempo mega forte, quarto tempo fraco. Então, às vezes, a gente toca ao contrário disso. Você não pode ficar massacrando tudo isso. Então, essas coisas, se você usar tudo a seu favor, você consegue estudar com as partituras da igreja. Então, dá para você ganhar bastante bagagem. Então, tentando limpar, e como eu estou sempre falando, observando essa questão da limpeza do som, da... aqui você já tem dinâmicas e ligadura, e expressões, tudo que já são ditas na partitura. Então, é só você conhecer aquilo que está escrito, entender e praticar.